Vamos de importado hoje? Estou aqui com uma Export 1.5 motor 3 cilindros, ano 2018. Isso mesmo, importado. Vou mostrar para você por que importado. Esse carro aqui, ele está com barulho no motor, tá? Não está acendendo a luz de óleo ainda, mas tem bastante barulho no motor aqui. Que eu fiz? Eu já desmontei aqui. Eu vou mostrar para você um problema crônico aí que estão dizendo, né? Que tem muitos vídeos na internet que dizem que o problema é o óleo errado. Será mesmo o problema desse carro o óleo do motor? É um veículo que trabalha com correia dentada e a correia dentada dele desfarela, né? Começa a soltar ali o material e esse material vai parar no kart, entope o pescador. Eu sou da seguinte opinião: óleo e borracha não combina. Todo mundo sabe que derivado de petróleo não tem combinação nenhuma com borracha. No caso aqui, a correia desse carro ela é diferente, tem um material diferente. Ela é revestida com Teflon, né, que eles falam, mas tá dando muito certo não, viu? Você que tem um motor 3 cilindros da Ford, já tem que fazer aí uma manutenção preventiva com uma quilometragem bem baixa, tá? Depois eu vou mostrar a quilometragem desse carro quando eu concluir. Esse está com a quilometragem baixa. O cliente já tem o veículo há uns 2 anos mais ou menos e começou esse barulho aqui, tá bom? Então vamos lá, vou te mostrar o que eu já fiz até agora e as peças que vai ser trocada, beleza? Ó, aqui já está desmontado. Eu não removi a correia dentada ainda, certo? Mas olha o que acontece aqui, ó, com a correia dentada. Ela começa a soltar aquele revestimento que ela tem aqui, né, nos dentes. Cria uma folga aqui entre o dente da correia dentada e os dentes da polia, por conta do desgaste. E todo esse material vai parar lá no cárter, tá? Eu já abri esse cárter, já removi ali o pescador da bomba de óleo e está completamente entupido. Então, vamos lá. Aqui é uma troca de correia dentada, né? Esse serviço e uma limpeza aí na parte inferior do motor. Ali no cárter tem que remover todas essas sujeiras que tem aqui, esse material que é depositado aqui por conta da correia. Então, é isso. Basicamente é uma troca de correia dentada, beleza? E aqui são as peças que vão ser utilizadas. Ó, o óleo de motor 5W20, tá? São 4 litros de óleo, um filtro de óleo, aqui correia dentada, certo? Ó o material, esse material que ela tem aqui, né, ó, que vai ter o contato com as polias, tá? Esse material aqui já se desprendeu da outra correia e foi parar lá na parte de baixo. Aqui é o tensionador da correia dentada, a junta da tampa de válvulas e as bronzinas do eixo balanceador. Por que as bronzinas? Porque na parte do eixo, o eixo está bom, mas tem muita folga, já tem desgaste aqui nessas bronzinas. Então eu vou trocar elas também e concluir toda essa montagem aqui e vamos ver como que vai ficar. Agora eu vou te falar o que? Por que importado? As peças estão sendo importadas, certo? Essa daqui é a lista do que foi comprado: correia de distribuição, correia dentada, polia tensora, que é o rolamento tensor. Aqui é o óleo do motor, filtro de óleo, casquilho e junta. E olha os valores. R$ 1.250. Todas essas peças. Incluindo mão de obra, então já pode se preparar aí em torno de R$ 3.000 para fazer um serviço desse. Vou concluir toda essa montagem, a limpeza, depois que estiver funcionando, eu vou mostrar para você como é que ficou. Motor funcionando, tudo certinho agora, sem nenhum barulho.
tudo ok. Agora, pensa num veículo que tinha problema. Tirando esses problemas que tinha aqui no motor, problema de bateria, tá? Essa bateria nem é desse carro, essa bateria é de um outro carro que está aqui fazendo serviço. Bateria daí já era um veículo 2018, já tinha sido trocada a bateria, já não era mais original. Então eu coloquei uma bateria aqui para teste, consegui funcionar o carro. Partida muito pesada, teve que fazer motor de partida também, tá? Esse carro, tirando esse barulho do motor, a partida dele era muito pesada, sintoma de bateria. Mesmo colocando uma bateria boa, a partida era muito pesada, principalmente depois que estava aquecido, né? Que o motor estava quente, aí que não funcionava mesmo. Então aqui tá tudo certo, funcionando, tá? Vamos lá, ó. Aqui são as peças que foram trocadas. Ah, teve que trocar também, ó, bomba d'água. Bomba d'água aqui, ó. Um vazamentinho aqui, ó, pelo eixo, né? Tem essa saída aqui, que é um respiro. Quando dá um vazamento na bomba d'água, sai a água por aqui. Então, foi trocada também. Essa é a bateria que estava nela, certo? Também está com problema. E aqui foi o pescador. Troquei o pescador de óleo, né? Porque tinha muita sujeira e ele tinha rompido aqui, ó. Então, a pressão que fez, né? Aspirando o óleo junto com essa sujeira, desprendeu uma ponta. Então, eu tive que trocar o pescador todo. Quilometragem desse veículo, bem baixo, hein? Vamos lá, ó. 63.713 km. Então, assim, uma quilometragem muito baixa, tá? Para esses problemas aí que vem acontecendo. É um carro bacana. Tem aqui um painel bonito, os comandos aqui no volante, kit multimídia com GPS, bem bacana. E aqui, ó, tô utilizando INJ103 da Injetronics. Esse scanner, ele faz as configurações que precisa nesse veículo e acessa todos os módulos, tá? Tanto de motor, painel, conforto, tem bastante coisa. Sistema de airbag e ABS. Então tá tudo funcionando, tudo certinho. Nenhuma luz acesa no painel, né? Luz de anomalia. Agora é só entregar o veículo para o cliente. Serviço concluído. Aguardando chegar aqui a bateria. O cliente vai trazer outra bateria na hora que vir retirar o veículo. E tudo certo. Motor de partida, tá? Uma dica, para tirar aqui são apenas 2 parafusos, mas vou te falar, um baita de um trabalho. Ele passa o chicote aqui na frente, né? Que vem aqui pro alternador, e esse chicote ele dá muito trabalho. Você tem que soltar ele para poder remover o motor de partida, tá? Parece ser muito simples, mas dá um pouquinho de trabalho. Basicamente é isso. Export, motor 1.5, 3 cilindros com correia dentada banhada no óleo. Então vamos lá, ó. Para você que tem um veículo desse, o recomendado é trocar a correia dentada com 50 mil quilômetros para evitar aí muitos gastos, né? Um transtorno financeiro. Aqui tudo certo, veículo funcionando, tudo certinho. Um veículo que está com a quilometragem bem baixa e já teve aí um gasto muito alto na manutenção preventiva. Imagine uma manutenção corretiva se quebrar a correia dentada, tá? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Compartilhe esse vídeo aí com o seu amigo. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo.